os cuidados para mim e a atenção com todos. Nossa casa reflete o diálogo constante entre nossa individualidade e a troca com as pessoas que atribuem sentido à nossa existência. Casas com uma família enorme, dois habitantes e os moradores solo que se aventuram de forma independente. Em qualquer formação de família e configuração de lar, essa divisão entre os ambientes compartilhados e íntimos nos exige muito. Depois de estudar os detalhes das áreas de convivência, agora bora mergulhar na intimidade? Se é para falar de intimidade, vamos pensar no banheiro. Se eu perguntar qual é o ambiente mais frequentado na casa? Essa é uma pergunta capciosa, porque as pessoas tendem a dizer que é a cozinha, mas não é não. O espaço íntimo onde passamos mais vezes por dia e praticamos o autocuidado é o banheiro. Acredite, ele pode ser revolucionado por mudanças simples que o pensamento organizado e o senso estético promovem. Esse é o desafio que eu, Estela e Ivana nos propusemos nesse módulo, porque você já está pensando de maneira organizada, aplicou diversas técnicas eficientes nos espaços coletivos e agora vamos nos dedicar aos espaços íntimos. Lembrando que o íntimo também pode ser compartilhado. Banheiros, quartos dos adultos, das crianças e até mesmo os armários de roupas são comumente divididos. O maior desafio é esse: como equilibrar as necessidades íntimas com a divisão de espaços da sua casa? Cada casa é um caso. E a gente está amando te ajudar a expandir as suas possibilidades de transformações. Se joga na organização e até muito breve. Tem um poema do Vitor Hugo que foi usado pelo Frejá em uma música que é mais ou menos assim. É preciso dizer ao dinheiro, pelo menos uma vez, quem é mesmo o dono de quem. E isso serve para a organização também. A gente precisa entender que a organização está a nosso serviço e não nós a serviço dela. Por isso que eu estou trazendo, nesse exercício, uma coisa bem interessante para a gente fazer. Vamos brincar de e se. Toda vez que nós abrimos um projeto simples de organização na nossa casa, trazer esse elemento em si abre inúmeras possibilidades e te dá a independência de criar, que é o mais importante. Então eu vou trazer agora para a cena um objeto de organização que vai ajudar muito nesse contexto. Esse objeto é a caixa modular. Secador de cabelo espalhado em cima da bancada? Nananina, não. Você vai colocar o seu secador dentro da caixa modular, aliás, com adaptador de tomadas também, que sempre fica perdido na hora que a gente precisa. Ah, que raiva que dá! A caixa modular vai fazer com que tudo fique sempre no mesmo lugar. E ainda você pode colocar junto a escova que você utiliza, o pente que você utiliza, a prancha, tudo dentro de uma única caixa modular para nunca perder na hora que você precisa. Você percebeu que ela é toda furadinha? Então, que tal usar na geladeira? Mas, Ivana, o que que furadinho tem a ver com geladeira? Ah, esses furinhos é que fazem com que o ar frio entre dentro da caixinha. E mais do que isso, o ar precisa circular na geladeira, o que faz com que o seu eletrodoméstico dure mais tempo. Você está vendo uma cesta de frutas? Eu não, eu estou vendo um armário de roupas. Perfeito!
perfeito para guardar as roupinhas das bonecas no quarto infantil. E olha que interessante, o transparente é excelente para a criança, porque ela rapidamente entende o que tem dentro da caixinha. E se você utilizasse essa técnica que nós falamos hoje, agora na sua casa? Mas antes, vamos voltar para o banheiro, que tem muita coisa para fazer lá. Agora eu vou fazer a Ludmilla, tá? Cheguei chegando, organizando a zorra toda. Gente, eu sempre pautei a minha vida no bom humor. E o bom humor faz com que momentos tão pesados, tão responsáveis, fiquem mais leves. Eu acredito que rir realmente seja um ato de resistência e pauto a minha vida nesse humor e na felicidade. Então, hoje, a gente vai falar sobre banheiro e esse lugar que tem essa tendência a ser bagunçado. Mas com muito bom humor e alegria, a gente vai resolver esse assunto do nosso jeitinho. Olha como a gente precisa de bom humor no momento desse. O banheiro é uma área reduzida, compartilhada, dividida entre um casal pequeno, que a gente tem que encontrar soluções incríveis para que tudo dê certo. Então a gente vai começar a pensar em como fazer desse espaço um lugar de harmonia. Bom, temos em algumas situações gavetas e armários. Dentro das gavetas, nós vamos priorizar os objetos mais íntimos. Então, o que vai à boca, por exemplo, a gente guarda para evitar poeira ou qualquer coisa do gênero. Mas nem sempre é possível, nem sempre tem gaveta. Mas quando tem a gaveta, a gente tem o organizador de gaveta, que é para não ficar escova misturada com creme dental, com fio dental, para que a gente tenha a capacidade, a possibilidade de achar tudo que a gente precisa. Então, dentro das gavetas, a gente coloca aquilo que fica mais bagunçado, né? Que se bagunça com mais facilidade e o que precisa de proteção da poeira e principalmente das bactérias que acontecem com mais frequência no banheiro, né? Mas em algumas situações, nós não temos gavetas e nós precisamos usar a bancada como esse local de armazenamento, por exemplo. Então aqui eu tenho um dispenser de sabonete, inevitável, tem que ter, né? Chegar da rua e lavar as mãos virou um hábito que vai se incorporar para sempre nas nossas vidas. Aliás, sempre deveria ter acontecido, mas enfim, agora ele se mostrou mais do que necessário. Se eu preciso colocar em cima da bancada a escova de dente, é legal que eu coloque dentro de uma capinha para que ela não fique exposta à poeira e a essas bactérias. Ou em algumas situações eu tenho dispenser com a tampinha. Se eu não tenho, como é no meu caso, as escovas ficam dentro das caixinhas. Entendido? Nós temos também as prateleiras dentro do banheiro. E olha que interessante, como os produtos organizadores aqui fazem sentido, porque aqui a gente consegue setorizar exatamente dentro de cada uso. Então eu tenho uma setorização só de higiene, uma setorização só de beleza e o nosso protagonista do banheiro, que é o papel higiênico e a toalha que vem logo em seguida. Um organizador com estoque de papel higiênico e algumas toalhas para uma eventualidade salva um banheiro. Uma coisa que a gente precisa pensar também no banheiro é na lixeira. O ideal é que seja uma lixeirinha que você não tenha que tocar nela, ó, com um pedalzinho, que dessa forma você coloca o lixinho ali sem contaminar suas mãos. Reparou que eu gosto da organização do banheiro, né? Mas não é o único cômodo que eu gosto de organizar, não. Eu também gosto de organizar quarto de criança. Aliás, a Estelinha já tá lá e se você quiser maratonar, vem com a gente, hein? Daqui a pouco a gente se encontra. Tchau!